Salve, salve, escultores e aspirantes! Aqui é o Bruno e sejam mais uma vez muito bem-vindos e muito bem-vindas ao Rumo ao Master, que é o nosso podcast semanal. Aqui eu falo, inclusive, um pouco mais sobre escultura, mas eu gosto de trazer pessoas comuns, né? Pessoas como você, que já alcançaram o nível Master na jornada das esculturas. É isso aí, pessoal. Estamos numa temporada especial de estreia aqui do nosso podcast, onde eu estou trazendo não só pessoas comuns, mas os nossos campeões aqui da Arcádia. Sim, pessoal. Alunos que já participaram dos desafios dos anos anteriores, não é? Já há bastante tempo, alguns. E venceram o desafio em alguma categoria, em algum pódio, né? Subiram no pódio, seja em primeiro, segundo, terceiro lugar. Enfim, são vencedores aqui da Arcádia. E eles são o nosso júri técnico esse ano. Os votos do júri técnico do Desafio 2020 compõem 60% da nota. Eu estou fazendo aqui, então, mais uma dessas lives para a gente saber quem são os nossos vencedores aqui da categoria Arcadianos e da categoria Master. E hoje eu trago ele, que é um dos maiores escultores aqui da Arcádia. É isso aí, um dos meus maiores alunos aqui, que é o Alex Simão. O Alex, que ele é originalmente protético, isso, ele trabalha com próteses dentárias, é isso mesmo, e também faz esculturas sensacionais. O Alex aí é um grande aluno arcadiano, ele já venceu na categoria Master uma vez e em segundo lugar num outro ano também. O Alex aí, então, é um escultor de primeira que eu tenho a honra de chamar aqui para vocês conhecerem. Vamos lá. Vou chamar o Alex aqui. E vamos lá. Opa, Alex, um bom contigo? E aí, Bruno, tudo bem? Tudo bom, salve. E aí, quanto tempo, mano? Pô, quanto tempo, hein, mano? Aí sim. Tem que fazer uma visita. É, tem mesmo, tem que fazer uma visita aqui no estúdio, aí sim. Isso aí, Alex. Alex é o nosso vencedor, então, de outros anos. Pra quem não se lembra, quem é o Alex? O Alex fez aí o Predador, fez o Arnold também, né? O Exterminador do Futuro com o Robocop. Então, o Alex tem toda essa temática anos 80 e 90 aí, que é a minha temática favorita aí, junto de alguns super-heróis. E esculturas fantásticas aí, Alex. Pô, obrigado. É isso aí, ó. Eu vou fazer uma breve entrevista com você para a gente conhecer um pouco mais quem você é e também eu quero depois saber seus votos, é claro. Então, vamos lá. Só te perguntar, Alex, você tem fone ou algo assim? Porque eu nesse caso, eu estou ouvindo o meu eco. Peraí, eu posso arrumar. Tem algum fone aí, gordão? Tem, bom, algum fone aí para emprestar? Van? Rapidinho, vou arrumar um, Bruno. Beleza, Alex. Então, eu vou explicando pra galera, ó. Os votos que o Alex vai dar, eles vão compor 70%. Todo mundo vai ter voto, como eu sempre estou falando. Todo mundo tem o voto, ele já votou. Mas ele vai destacar aqui dois dos favoritos dele para a categoria Arcadianos e dois para a categoria Master, que são os que ganharam o voto máximo. Então, não quer dizer que você, se não foi mencionado, se não for mencionado, não quer dizer que você não recebeu o voto. Mas só que você recebeu um voto menor, beleza? É assim que funciona o nosso júri técnico. Pegou aí? Mão. Opa! Agora sim. Aí sim, aí sim. Deixa eu ver agora. Agora sim. Agora eu ainda. Tá pior ainda agora? Agora eu... Olha, eu ouço totalmente. Deixa eu baixar um pouco. Melhorou? Foi? Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Tô ouvindo. Melhorou? Não. Quer que tira? Melhor tirar. Tira e abaixa. Pronto. Agora está melhor. Você abaixou um pouquinho? Isso, deixa um pouquinho. Pronto. Vamos lá. Agora acho que está um pouquinho melhor. Então, Alex, quero saber de você. Como que era antes de você entrar na jornada das esculturas? Eu lembro que no começo você já fazia algumas coisas, né? Você fazia coisas com papel machê, até.
Como é que foi lá, então, lá na sua infância? Conta pra gente. Bom, eu comecei, né? Primeira vez que eu tive contato, eu vi o meu primo fazendo, né? Então, quando eu vi, eu tinha 7 anos. Aí ele fazia dinossauros, coisas assim, da mesma temática que eu gosto, né? Por isso que hoje eu gosto tanto por causa dele. Então, a primeira vez que eu vi, eu falei, mano, eu tenho que saber fazer isso aí. Aí a primeira coisa que eu fiz foi um Godzilla, que foi que ele me ajudou a fazer. Depois disso, dos 7 anos pra cá, nunca mais parei. Antes disso, eu era apenas uma criança mesmo. E por que você decidiu botar a mão na massa? Você viu que você pensou, pô, eu quero fazer isso. Teve algo mais que te impulsionou? Eu lembro que quando eu era nessa idade, eu era muito viciado em dinossauro. Era muito viciado. Vivia desenhando e tudo. Me deram essas coisas. Aí eu falei, então eu vou ter que aprender pra poder fazer pra mim, né? Aí foi isso que me motivou. Só que eu também nunca achei que isso... Nunca teve o pensamento assim de, nossa, um dia eu vou ganhar dinheiro, alguma coisa assim. Eu sempre quis fazer só pra mim mesmo. Exato. Até hoje é assim, né? Na verdade. A questão que vocês falam pra lá, faz pra você, faz porque você gosta... E venda, acaba vendo. Só vê o seu trabalho uma hora e outra. Mas você faz para você, por isso que eu disse. Exatamente. Hoje é assim. E como que você conheceu a Arcádia, Alex? Qual foi a primeira coisa que você viu? A Arcádia foi bem legal, porque o Glauber, né? Outro aluno seu aí, amigão nosso. Sim. Aí, ele já fazia com vocês, já tinha feito acho que 1 ano com você. E ele pegou, você tinha acabado de lançar o Master, que era de pintura, né? E eu sempre falei com ele que queria algum curso de pintura. Aí eu peguei e falei, sério, mano? Aí ele pegou e falou, vai ter lá. Aí eu acabei olhando as fotos, a sua página aí. Falei, da hora, meu, vou entrar. Acabei entrando e deu no que deu aí. Agora não para mais. É isso aí, só na opressão das esculturas. E assim, o Alex sempre foi muito talentoso, mas qual foi alguma coisa que você pensou assim que foi uma dificuldade? Todo mundo às vezes passa por alguma dificuldade na hora que a gente aprende algo. Qual foi a sua dificuldade? A minha dificuldade sempre foi a proporção. Bem mais depois que eu aprendi que existia proporção. Quando eu não sabia, eu acertava sem querer. Hoje, se eu faço hoje, eu me enrolo na proporção. Eu que sair perguntando pra todo mundo, por que isso, por que aquilo. Por isso que às vezes eu pergunto muita coisa pra você. Eu me enrolo todo. Mas quando eu não sabia, era de boa. Media no olho. Mas é aquilo, você, na verdade, não é que você não sabia. Se nesse ponto, você tinha um olhar treinado, você sempre teve um olhar bom. Só que dessa vez agora você sabe o caminho certo pra percorrer. Isso. Eu lembro que quando eu te ensinei o lance da medida lá, desbloqueou bastante coisa. Desbloqueou bastante coisa. Eu tenho mais dificuldade em criaturas, né? Tipo, por exemplo, fazer o Hulk, por exemplo, já me embanana toda a anatomia dele ali, a proporção dele. Sim, sim. E vocês fizeram lá na Horror Expo a Rainha Alien, né? Vocês fizeram você, o Luiz e o Glauber também. E é uma criatura, tem uma proporção toda diferente. Como que foi fazer aquilo? Sim. Então, mas como que foi fazer a escultura? Porque ela foi que tinha uma proporção diferente e era um personagem que você gosta muito. Sim, então, ela ajudou bastante porque eu já tinha visto muito ela, né? Tanto nos filmes quanto imagens. Então eu já tava com meio que ela na cabeça, eu já tinha decorado, na verdade, ela, né? Mas, tipo, for fazer qualquer escala de humano, por exemplo. Já me enrola todo, eu tenho que pesquisar bem, assim, a medir bem pra poder não sair errado, pra não sair com a perna curta, com o braço menor. Era bem isso. Você tem que pesquisar bastante, nem você disse. Sim. Fazer alguma coisa de cabeça, você falou, por mais que você conheça a personagem, é bom você sempre ter boas referências. É o que a gente sempre conversou na aula, na verdade. Isso, sempre falou isso. Sempre ter bastante... Bastante foto, né? Essas coisas espalhadas entre a gente, assim. E hoje você é um escultor master. Hoje você
Faz aí suas esculturas com autonomia, esculturas de alto nível aí, enfim, são incríveis. O que foi que mudou a sua vida na hora que você então se tornou um escultor master, seus trabalhos foram para outro nível? O dia que eu senti que eu falei, puta, era isso que eu queria, foi quando eu terminei o seu curso, mano. Porque, por exemplo, eu fiz o Predador. Sim. Eu fiz acho que uns 5 Predadores na vida. Todos eles eu terminava a escultura e já sentia que não era aquilo que eu queria. Beleza. Mas aí quando eu ia pintar, isso piorava mais ainda. Eu nunca acertava a cor, que era aquela cor clássica do primeiro filme lá, né? Meio sapo assim, né? E quando eu fiz lá o curso com você, que você me mostrou a cor exata, eu falei, pô, era isso que faltava, foi isso que eu precisava. Foi exatamente na peça que eu fiz com vocês lá. Exatamente. E você, assim, você já levava muito jeito, você já mandava muito bem, mas tinha essas pequenas coisas para você ajustar. É o que a gente falou aqui. O Glauber até disse que com o Master você ia aprender essas coisas. Essa diferente, né? Tanto que você ganhou o desafio daquele ano. Foi lá mesmo. Isso foi bom, mano. Foi muito bom pra mim. E assim, até Alex, hoje eu... Pode falar. Tanto que eu tenho até hoje a peça, eu não me desfiz ainda, eu não tenho nenhum Predador anterior. Não gostar de olhar. Esse daí eu falei pra você, ó, não vende, se for vender, você tem que vender caro, assim, porque é uma obra de arte isso daí, é melhor que Hot Toys, nível Prime One, assim, tá essa peça, tá maravilhosa. É isso, cara. Mas assim, ó, o que eu queria conversar também, pessoal, às vezes... fala que os materiais, será que são caros e tudo mais? Para aprender escultura, algumas pessoas pensam que é caro. E você nunca teve receio de gastar com arte, é gastar o que você gosta. Conta para o pessoal essa questão financeira. Você acha que é muito caro fazer um curso de arte, investir nos materiais? Como é que você acha que é? A aprender cursos, tudo, eu acho que sempre vale a pena. Acho que é o valor correto. Eu acho que é até barato demais, né? Se você for ver. Não é muita coisa. É um bagulho que você vai ficar, se você gostar mesmo, você vai levar pra sempre. Então você vai pagar uma vez só na vida e pronto, você vai ficar levando sempre. Aí depende da pessoa se vai continuar ou não. E em questão do material, eu penso a mesma coisa. Você não precisa ter a melhor massa do mercado pra poder ser bom escultor. Você pode ter a melhor massa do mundo. Você não vai fazer da hora se você não prestar atenção. Eu vejo muita gente que acha que tendo a melhor ferramenta, as ferramentas que eu mais uso é as que eu faço, e olha que eu tenho um monte de ferramenta que eu comprei, pra mim a maioria não serve, eu prefiro usar as que eu tenho, que eu mesmo faço. E você é protético, então você acaba tendo a liberdade de incrementar, fazer ferramentas próprias, né? Usando outras ferramentas que nem pessoas nem imaginam, os escultores nem imaginam. Exato. Você falou tudo, o pessoal, eles pensam que é algo que é super caro, mas como você falou, você investe isso e se torna algo seu, é algo que só vai te enriquecer, não necessariamente enriquecer monetariamente, mas é pelo conhecimento mesmo, se você se dedicar também, isso é muito bacana. Como qualquer outro estudo, você paga e aprende e leva pra você, não um negócio perdido. Sim. E assim, Alex, agora que você é um escultor master, teve essa mudança, você vê o antes e o depois. Como que você se sente, como que você se sentia antes e como que é agora que você consegue fazer esculturas como Predador, como Exterminador, como é que é? A diferença é muito grande, meu. É muito grande. Você vê textura, antes era tudo liso, era mal detalhado, e mesmo assim o pessoal gosta, né? Isso que é legal, o pessoal sempre gosta, né? Aí, só que você mesmo olha pro seu trabalho e vê que pode ficar bem melhor, né? Você vê que você aprendeu muita coisa, mano. É da hora, isso que é da hora, mano. A graça é nunca parar de estudar, é o que eu sempre falei pra vocês, a gente tem sempre estudando, eu sempre tô estudando, sempre tô procurando progredir e passar o melhor pra vocês. Mas, Alex, é isso aí. Cara, obrigado por ter compartilhado com a gente um pouco da sua experiência, um pouco da sua história também.
Eu queria saber também a parte principal aqui, que são os seus votos. Eu imagino que não deve ter sido fácil para escolher, mas comenta aqui com o pessoal quais foram, então, os seus os dois que você mais gostou da categoria Arcadianos, que você deu nota 5. Foram a peça do Rafael Vidal, que é o Hulk, que eu gostei, achei muito louco, tem muita informação, achei que a expressão ficou da hora, e é isso, gostei assim, de graça. E o outro foi o do... Qual que é o outro? Esse do Marcos Oliveira, o Marcos Oliveira não, o que fez o Máscara. Ah, o Anderson. Verdade. O Anderson. Verdade. Gostei bastante dele também. Ficou da hora, porque ele referiu ao quadrinho, né? Sim. Se não me engano, isso, do quadrinho. Essas duas. E foi, fiquei de boca aberta quando vi. Eu falo que o Anderson, ele apelou pra nostalgia, né, mano? A gente que é final dos 80, começo dos 90, né? Com Máscara. Poxa, lá de trás. Muito louco. Com certeza. Eu gostei muito. E dos Master? Quais foram os dois Master que foram os melhores, na sua opinião? O primeiro foi o Motoqueiro Fantasma, do Marcos. Tem nem o que falar. Quem me conhece sabe que eu curto esse tipo de coisa, né? Então foi o do Marcos Oliveira. E o segundo foi o do Thiago Boito, né? Isso. Nossa, ficou incrível. Dá até medo a peça dele. Muito louco. Eu teria no meu quarto fácil. Cara, é meio suspeito até perguntar pra você, porque é a temática que você mais curte, que é terror. Os dois estão bem nessa linha mesmo, né? Mas ficou muito bem feito. Essa ideia das asas aqui, eu não conheço a personagem, mas eu já olhei e já falei, caraca, o moleque mandou muito bem, mano. Ficou muito louco. Ficou. Ela e o Motoqueiro Fantasma. Inclusive, é uma peça que eu tenho vontade de fazer, mas não tenho nem coragem de começar. Motoqueiro Fantasma. Cara, o Marcos, ele fez aí também no tempo certo, e a moto foi impressionante mesmo, né? Falo pra ele que a moto é um show à parte dessa peça. Mas todo mundo tá de parabéns, todos os outros fizeram esculturas incríveis. Esses aí foram alguns dos melhores mesmo. Dá vontade da nota 5 pra todo mundo, que nem até o Dá Marcos, vontade de dar nota 5 pra todos, mas alguém tem que ganhar, né? Então, é esses dois aí. Esses quatro, né, na verdade. Exatamente, exatamente. Mas é isso aí, assim, que nem eu já expliquei, todo mundo tem voto, Alex votou nos outros também, já deu a pontuação. Esses são os que escolheu para ganhar a nota mais alta, mas todo mundo tem voto. É isso aí, Alex, ó, foi muito bom, parabéns para os que você votou, parabéns aí mais uma vez para o Thiagão e para o Marcos, que estão aí fazendo que nem eu já falei algumas vezes aqui, estão fazendo que nem o Senhor dos Anéis no Oscar aí, parabéns para o Anderson mais uma vez. E pro Rafael também, que fez aí o Hulk. Parabéns. E foi muito bom aqui, cara. Muito bom você passar um pouco também da sua história. Você que lá, desde muito tempo, já fazia alguma coisa com papel machê e viu uma evolução na hora que desbloqueou texturas, desbloqueou a parte da pintura. E agora se tornou aí o Master, um dos maiores campeões aqui da Arcadia. Isso aí, mano. Muito obrigado aí pela oportunidade aí de mostrar. E é isso aí, parabéns pra todo mundo aí que tá competindo. É isso aí, Alex. Ó, e Alex é nosso também, aluno nosso aí, de certa forma, no nosso curso online. Vejo você no desafio 2021. Você não competiu em 2020, 2021 participa aí. Com certeza. Beleza, Alex. Então, valeu pela participação. A gente se vê então no desafio desse ano. Grande abraço. Obrigado, Bruno. É nóis, mano. Falou. Falou.
É isso aí, pessoal. Então, mais uma votação aqui, mais um voto no júri técnico. O Alex aí, então, deu mais um voto para o Thiagão, para o Marcos. Rafael também ganhou mais um voto e também o Anderson. Temos aí, então, o pessoal tá, já está subindo aí de nível no ranking, mas a gente só sabe como, quando vai ser sabe quem vai ser o vencedor quando terminar 100%. Então é isso aí, pessoal. Continue acompanhando aqui nosso podcast, o Malmaster, para a gente fazer a apuração dos vídeos desse mês. Em breve, sairá o vencedor do Master. Grande abraço para vocês. Nos vemos, então, numa próxima live, num próximo vídeo. E rumo ao Master!